Mas de qualquer forma, oi pra você que não me conhece, eu sou o Thiago Reis e seja bem-vindo. Ai, Teca, eu achei que o racha mais fácil da minha vida seria aquele com o Gui, com esse J6 da Tamires, tá ligado? Eu achei que seria o racha mais difícil, porém o Gui me surpreendeu demais. Mas aí eu tava em casa, eu olhei pra XJ da Tamires e falei assim, mano, a Tamires já fez um vídeo fazendo racha. Por incrível que pareça, a Tamires já tirou... Lembra, amor, do racha das meninas? Nós colocamos 4 motos aqui, uma menina de CB1000, mais outra menina de Hornet. Mano, foi um vídeo que eu adorei fazer, tá ligado? Que é massa você ver as mulheradas acelerando, tipo, os motorzão. Tipo, eu acho bonito, mano. Uma mulher quando tá numa motona assim, eu acho da hora. E o que que acontece? Olha o título desse vídeo, mano. Eu sei que eu sou um pai de família, mas, mano, tá difícil, viu? Tá difícil de ir pro motelzinho. Tá difícil, tá corrido. Eis então que eu fiz um desafio para a nossa Tamires dos Reis, rapaziada. Recentemente eu dei essa XJ pra ela. Ela tá andando muito pouco, tá ligado? Realmente acaba não sobrando tempo por causa da nossa pequenininha. E eu falei assim, amor, se eu te vencer num racha com a Hornet, né? Que, galera, pra quem não sabe, essa aqui era a minha antiga Hornet, que hoje está muito bem cuidada com o meu irmão, que tá do outro lado, Teco Reis. Vem pra cá, Tamires! Vem pra cá, mulher! Não sei se ela também tá com vontade de perder, não sei como tá sendo. Rapaziada, eu falei assim pra Tamires, amor, eu te desafio pra um racha, e se eu vencer esse racha, nós vamos pro motel. Hotel, né, amor? Hotel, nós vamos pro motel. Beleza? Vocês já entenderam, a partir de agora é hotel, tá bom? Então é isso aí, rapaziada. Se eu vencer a Tamires agora num racha, eu de Hornet, ela de J6, eu vou pro hotel, Teco. Tá tudo pra ganhar. Eu vou pro hotel, você tá ligado? Dá aquela chutada lá no gol. E, mano, eu acho que vai ser um dos rachas mais fáceis que eu já... Eu acho que... Mano... O que você acha, Teco? Quem... galera, comenta agora se você quer que eu vou pro hotel, beleza? Ou se você quer que a Tamires ganhe. E eu vou ganhar o quê? Se você ganhar, a gente não precisa ir mais. Mas isso aí não dá. Quero uma coisa, presente. O que você quer? Quero pintar meu cabelo. Feito. Fácil. Se você vencer. Mas mesmo que você não vencer, eu deixo você pintar, porque ela vai ter que ir pro hotel, entendeu? Tem que arrumar, né? Tem que arrumar, tá ligado? Enfim, rapaziada, vamos colocar o capacete, tá? Eu só tô com uma GoPro, Teco. Então você vai ficar com essa câmera. Eu coloco a GoPro na Tamires, depois eu troco, coloco uma na minha e vamos ver, beleza, galera? Lembrando que se eu ganhar, rapaziada, a gente vai pro hotelzinho e é só isso que eu quero, tá ligado? Então deixa o like, mano, se você curte vídeo de racha, lembrando que a gente está na rua fechada, tá bom? Não tem ninguém, tá? A Tamires nem acelera muito a moto, eu também não vou correr muito, então é uma esticadinha, uma brincadeira, a gente ganha a vida trazendo conteúdo, fazendo vídeo, então assim, se tivesse como ir pro autódromo, juro por Deus que estaria no autódromo, mas infelizmente é fechado, é difícil de conseguir, então devido a isso a gente precisa comer, a gente trabalhar, a gente precisa viver, então a gente tem que gravar vídeo, tá ligado? Tem que gravar vídeo, tem que trazer conteúdo todo dia pra vocês, então mano, deixa o like e vamos se divertir aqui, beleza? Bora! Bom galera, tudo pronto, a gente resolveu mudar de lugar, porque acabou chegando umas pessoas lá que andam de moto ali também, então pra não ficar atrapalhando ninguém, a gente veio pra essa outra rua aqui que também é deserta, não tem nada. Teco, vamos lá, amor, tá pronta? Tô. Pera aí. Bom, filho, ó, tá nas suas mãos, hein? Pera aí. Esse é mais difícil, né? Vamos ver, Teco. Vai. 1, 2, 3... Três e vai! Eu vou... Vou pro hotel de qualquer jeito, moleque! Você é louco! Errou, hein? Tanto felizão! Ave Maria. Ah, foi muito fácil. O que aconteceu? Foi muito fácil. Eu vou deixar ela sair um monte na frente agora. Parece que saiu em quinta? Ah. Tá subindo, eu não vou conseguir. Não, qual que é a diferença? Tem que soltar a embreagem. Acelera, viu, o bagulho.
Nossa! Meu Deus! Olha o caminho! Sabe o que é? Eu não andei com a moto ainda. Eu andei uma vez. Eu andei um dia com essa moto. Vai, amor, vai. Eu não abuso, porque eu não conheço. Vai, vai, acelera o bagulho. Ah, agora não subida não, vamos mais pra reta. Vai, quer? Acelera, não, acelera vai. A moto. Vai, você sabe fazer, vai. Vai. Um, dois, vai! Foi melhor agora, galera. Foi bom, foi bom. Galera, agora ela foi melhor, tá ligado? Mas é legal, tipo, ela aprender a sair com a moto, ficar, tipo, ágil na moto, tá ligado? Minha moto. Mexido aqui. É assim. A moto tá falando que a moto é mexida. Não é não, você quer uma vez com a Harley? Não. Vai, carreta, vira. Cair ali é caro, tá? É. Vira, filha. Tá tremendo. Vai logo. Vai, mano. É o bitrem. Vai, Tiago. Aí, tá em primeira. Tá sim? Vai, Zé. Vai, no já, hein? Vai. Um, dois, três e... Vai! Cadê a tocada? Ela tá com medo, ela tá com medo. Ui! Muito fácil. É que é Hornet, né? Hornet é. Quer uma vez com a Hornet? Vamos fazer o seguinte, vamos ver como que ela tá saindo. Vou colocar a GoPro nela pra... Tá com medo, mano? Mas cadê a unha que tocava? Você ganhou aquele dia com a das meninas. Tá, mas eu já andava com aquela moto em um ano. Eu andei uma vez com essa moto. Mas a moto é tudo igual, não, mano. Não, amor, eu tenho que pegar intimidade, você não tá entendendo. Ó, vamos ver como que ela vai sair agora aqui na GoPro. Deixa eu ver se tá gravando mesmo aí. Tá gravando. Vai lá, amor. Tá, quem ganhou essa? Você ganhou. Tá 1-1? Tá 2-1. Por quê? É porque eu ganhei duas e você ganhou uma. Então foi uma, duas vezes. Foi terceira vez já, amor. Vai, liga o motor. O hotel, amor, irmão. E aí? No já, hein? Um, dois, três e vai! Já era, irmão. Ganhou o que você queria. Eu não tenho prática andar com a moto e a gente tava subida, nada a ver. Nunca vi isso na minha vida. Eu nunca vi isso na minha vida na subida. Primeira vez que eu vejo. Não adianta querer fazer isso. Ó, já viu aquele ditado? Ou dá ou desce? Não tem escapa.
Eita, Pedro, que susto, mano. Parece que eu quero levar uma manga desse mesmo. Eu vou levar uma manga dele. Rapaziada, o que, que vocês acharam? Mano, obviamente, eu já sabia que eu ia ganhar, mas basicamente eu só queria ganhar o hotel. Porque tá difícil, tinha que ter uma inspiração, tinha que ter alguma coisa, né, amor? Pra dar uma, olha, tá ligado? Barulho. Nossa, amor, quebrou a moto. Tadinha, ela ficou muito quente. Gente, eu tô tremendo aqui nessa moto. Me ajuda a tirar daqui, amor. Eu quero saber quem do outro lado tem namorada, tem moto grande e a namorada anda com a moto, mano, de verdade. Deixa eu colocar aqui pra baixo aqui, vai. Quem? Eu quero saber quem que tem, porque, velho, a Tamires, assim, por ser uma mulher, né, amor, você anda com a moto. É difícil você ver mulher que anda com moto de alta cilindrada, porque tem muito medo. Mas a Tamires sai, vai pra casa da mãe dela, volta, na timeline dela, devagarinho. Mas, mano, infelizmente, pra você chegar num racha, num nível... Tem que treinar. Ai. Você treina todo dia, você treina com os meninos. Você faz vídeo com os meninos, você acha que eu vou ganhar? Eu nasci com dom. Também. Thiago, e tá você bem. É homem, eu sou mulher, mas tá bom, eu vou conseguir. Então faça a sua parte no hotel agora. Fechou? Rapaziada, é isso aí, mano. Você curtiu essa alegria que eu estou agora? Essa emoção, essa sensação boa de que algo vai acontecer? Deixa muito seu like. Você tem que filmar o quê? Nós no hotel. Não, não pode fazer essa parte se vocês quiserem. Não. É melhor não. Deixa em office aí. Fechou? Rapaziada, deixa muito like. Rumo a 5 milhões agora. Se bem que a gente bateu 4 agora, né? A gente já quer pedir 5, não, mas 5 é rápido. Querer não é poder, tá ligado? Mas a gente tem que sim desejar. E a gente espera que esse ano ainda a gente chegue a 5 milhões de inscritos, beleza? Conta com sua inscrição, deixa o like, vai lá no Instagram e me segue. Eu vou postar uma foto aqui, ó, no nosso racha aqui. Eu quero que vocês comentem se eu mereci ou não mereci ir pro hotel, beleza? Só quem tá aqui no vídeo vai saber o que significa o hotel. Então, mano, deixa o comentário lá. Tamo indo nessa. Valeu, falou.